pego para os meus, você precisa trabalhar com campo energético. Ah, Roberto, eu não quero trabalhar com campo energético. Tudo bem. Só que você não vai entregar tudo aquilo que eu consigo entregar para os meus clientes. O que que eu entrego para os meus clientes? Alívio de dor, alívio de fibromialgia. Cliente meu que vem com fibromialgia, todos eles têm melhoras, melhoras acima de 80%. Não é um, não é dois, são todos. A melhora é acima de 80%. E não é raro quem tem melhora de 100%. Mas fibromialgia, Roberto, me disseram que não há o que fazer. Eu sei como fazer e ensino como fazer. Tá? Então, trabalhando o campo energético, trabalhando a essência do ser, a gente chega lá no platô, lá no top. Enfim, então é isso. Então, o campo energético é extremamente importante ser trabalhado. Mesmo se você não for efetivamente trabalhar intensamente, mas você, terapeuta, você precisa se proteger. Se proteger. Porque quando você entra, detalhe, anotem aí quem está anotando. Quando você for atender o seu cliente, presta atenção. Você precisa pedir licença para ele ou para ela. Roberto, como assim? Você não precisa falar, verbalizar, mas você precisa na sua mente, antes de você tocar propriamente no pé do seu cliente, sabe, pedir uma licença mental, porque você vai adentrar no campo energético dela. Quando a gente está aí a 1 metro de uma pessoa, tá? Mesmo sem intenção, mesmo numa fila, prestem atenção no que eu vou falar. Mesmo numa fila de ônibus, esperando o metrô, quem mora nas grandes capitais, esperando o coletivo, o ônibus, o circular, ou na rua, no comércio, andando pelo shopping, quando você se aproxima a menos de 1 metro de uma pessoa, você entrou no campo energético dela e ela entrou no seu campo energético também. Roberto, tá, verdade, verdade. Então, às vezes, você está andando, se você está muito despercebido, tal, e a pessoa ela está querendo jogar o lixo dela fora, quem tem o poder, né, quem tem a concentração de jogar fora o seu lixo, ela joga o lixo dela em qualquer lugar, né? Tem pessoas maldosas, que às vezes ela está lá muito passada e ela sabe como fazer, ela drena essa energia para qualquer lugar. Ela fica bem e quem está passando com ela dá carona para essa encrenca aí.